A Associação dos Transportadores Urbanos, a ATU, já está realizando a confecção das carteiras de estudante 2012. Para fazer, são necessários os seguintes documentos: cópia do requerimento de matrícula, do CPF, da identidade e do comprovante de residência. Lembrando que é indispensável a presença dos estudantes na sede da ATU para capturar a imagem do cartão. Para outras informações, entre em contato pelo 3222-6222. Reinaldo Guidolin, repórter TV Campos.